A gente vai ter aqui, vai ter mais escada pra subir. Eu só vim até aqui, tá? Até porque eu não vou precisar cortar, porque tipo, foi muito rápido. Acho que é primeiro, pra gente tem que ativar todos os portais primeiro. Depois, depois a gente ficar se teleportando. Ainda bem, né? Porque assim, ó, portão normal. Agora é pra... vamos ver o que, que a gente tem que fazer. Opa, peraí. A gente já veio por aqui. Então agora a gente vai pra porta de madeira. Porque madeira é o poder. Não, mentira, os bolados é o poder. Purple. Aí, ó, já tem uma música. Quem quiser gravar, eu deixo. L1, R1. Eu não lembro qual que é. Faz muito tempo que eu não jogo. Ah! Quadrado. E aí a gente vem aqui, ó. Finaliza. Ah! Tô morrendo! Galera, eu não sou tão... não digo retardado, mas eu não sou tão louca assim. Eu sou um pouquinho mais... é... só um pouquinho, não é muito não. Eu não sei como larga isso aqui, gente. Pelo amor de Deus, como é que larga? Meu Deus, morri. Por que vem por trás? Ele não pode vir pela frente. Agora, aonde é a coisa de lá de teleporte? Não lembro. Faz muito tempo que eu não jogo mesmo, galera. E eu vi meus gameplays mesmo. Ai, gente! Tem que ver meu vídeo mesmo pra poder... ah, é. Tem que apertar select. Esqueci. Desculpa, sociedade. Melhor pessoa, ele coloca o vaso no lugar. Te amo. Dá licença pra cambar de Dudu. Pronto. Pam, pam, param, pam, param. Nossa, nem tinha percebido. Tinha um aqui. Pronto, resolvido o problema. Ah, deixa aí, não tem problema. Vamos pra lá. Eita! Sério mesmo? Achava que não ia dar pra abrir. Quadrado, eu confundo os comandos, tudo. Porque aqui, tipo, aqui eu tenho que mexer aqui os direcionais. E aí é complicado. Eu não lembro mais como se joga com os direcionais, sabe? Eu acostumei a usar os analógicos, então é complicado. É difícil. Difícil, bolinha. Que serve esse fogo aqui? Nossa, será que dá pra entrar lá? Será? Dá, mas eu não vou. Acho que dá, pelo menos. Galera, já pensou isso aqui remasterizado para o... para o PlayStation 4 ou PlayStation 3 mesmo? Caraca, moleque, isso é muito foda. Vem pra cá e vem pra cá, dá licença, que atrás vem gente. E aí a gente vem pra cá. Aí a gente vai pra lá. Aí tem um buraco aqui. Não tinha visto esse buraco. É enorme. É, mas eu não vi. Mas ok. Por que diabos eu gritei agora há pouco? Sem música. Por quê? Agora vem a pergunta, o questionamento. É pra mim pular? Não, eu sei voar. Não completamente, igual eu sabia antes. Chovendo, gente. Chovendo. Parece que não dá pra ver nada. Tá na frente.
Ah, tá. Não, por favor! Ô, louco. Não reconheci esses sacos de carne decadente. Seu cheiro era de vampiros, mas eles mastigavam a carcaça da vítima, como carnes. Mano, isso parece ET. Não, sem brincar. Será que aquilo é energia? Porque eu não levei nenhum hit. Pam, pam. E eu não peguei a lança que tava lá atrás. Eu não peguei, não peguei. Pam, pam. Não tava assim os inimigos, né? Da hora que eles colocaram isso. Eu acho que eles resolveram colocar, tipo, nessas partes assim, essa parte aqui do game, e não colocaram no resto. Relaxa, talvez. Cara, dá pra morrer? Não, é pra carregar! Não, sai, sai. Eu quero o outro, quero matar. Não! Viado. Sério, tem alguma arma pura aqui que às vezes tem, eu não vi. Não, cara, tchau, tchau, vou embora. Vou embora. Esse é o tipo de jogo que você não precisa enfrentar seus inimigos pra passar, então tchau. Nossa, que da hora. Peraí, vamos ver a câmera aqui. Tá. Então, galera, com... É tão bolasco. A câmera parou de filmar. Então, é com essa cena aqui que eu acabo o nosso episódio por hoje. Nossa, parecia um seriado. E Vince falou, um abraço. Like, favorito, se inscreva no canal. Caso não seja inscrito, deixa aí nos comentários o que você tá achando dessa série. E tchau! Ah, é, não é a